te chama com ternura. Ouve sua voz a suplicar. Venha ele ouvir-te no serviço. Sim, buscando almas pra salvar. Meditar na palavra de Deus, eu quero mais uma vez pedir aos irmãos que cubra as vossas frontes e vamos de novo pedir a direção dos altos céus. Vamos orar, né? Então, Senhor, nós agradecemos a Ti porque nós somos pecadores. Sim. Mas o Senhor nos concede esse direito de poder falar das Tuas maravilhas e poder e saber que Tu és o nosso Deus, que Tu estás sempre presente conosco em momentos difíceis, nas alegrias, nas tristezas, mas temos a certeza que em breve estaremos contigo lá nas mansões celestiais. Amém. Nesse momento, Senhor, a tua palavra será lida aos nossos corações. Amém. Senhor Deus, abre o nosso entendimento, abre os nossos olhos, o nosso coração, para que nós possamos compreender aquilo que tu quer falar para cada um de nós. Só te agradecemos, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito por nós. Sabemos que nós não merecemos, mas é o teu amor e as tuas misericórdias que jamais se afastam de nós. Amém. Pai querido, obrigado por tudo. Que tudo que nós possamos fazer hoje, na manhã do teu santo dia, seja para glorificar e honrar o teu santo nome. Senhor Deus, permaneça conosco. Que teu Santo Espírito possa estar presente conosco aqui, transformando os nossos corações, nos dando entendimento e nos preparando para o breve encontro que teremos contigo no dia da volta, teu Filho Jesus. Senhor Deus, obrigado mais uma vez. É que eu te peço e te agradeço em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Então vamos abrir as nossas Bíblias. No livro de Números, capítulo 13. Números, capítulo 13, o verso 30. Vamos ler o verso 31, perdão, 31. Números, capítulo 30, perdão, capítulo 13, verso 30. Entendeu? Números, capítulo 13, verso 30 e 31. Acharam? Acharam. Amém. Antigo Testamento. Então, podemos ler? Podemos. Então vamos ler aqui. Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse: subamos animosamente e possuímo-la em herança, porque certamente prevaleceremos contra ela. Porém os homens que com ele subiram disseram: não poderemos subir contra aquele povo, porque é mais forte do que nós. Aqui conta, se você for ler o texto todo, fala sobre a experiência de Caleb e Josué. Todos nós sabemos que Josué, ele ficou no lugar de quem? De Moisés. Ficou no lugar de Moisés. Tudo para Deus tem um tempo determinado para a nossa vida. Moisés peregrinou um longo período com o povo de Israel, trouxe o povo de Israel que estava cativo lá no Egito por um bom tempo, e peregrinou com eles pelo deserto, passou por alegrias, passou por tristeza, teve problemas com o povo teve problemas com ele, o povo se desviava, o povo voltava de novo, enfim, foi essa luta que Moisés teve. E chegou um determinado período em que Deus disse a Moisés: você não vai entrar na terra prometida, mas você vai entrar no lugar mil vezes melhor do que eu te prometi, que é a salvação lá na eternidade comigo. Irmãos, aí Josué, ele assumiu o lugar de Moisés. E havia essa promessa da terra prometida para o povo de Israel.
E chegou um determinado período em que Deus pediu que Josué e Caleb fossem com o povo até próximo da entrada da terra prometida. Chegando lá, eles mandaram os espias para poder, digamos assim, averiguar como era a terra, se tinha habitantes, como é que era a terra que eles iriam entrar. Só que os espias foram, e quando eles voltaram, o que foi que eles falaram? Eles trouxeram boas ou má notícia? Eles trouxeram má notícia. Disse, olha, não dá para a gente ir lá, porque lá tem gigantes, homens grandes, e nós somos um povo, não somos um povo de guerra, somos o povo de Deus, não tem como a gente entrar naquela terra, porque eles vão acabar matando a gente. E nós aprendemos na Bíblia que até um cacho de uva, quantas pessoas teriam ir carregando? Né? Era muito grande, né? E trouxeram essa notícia para eles. Só que dentro daquele, no meio deles, tinha quem? Caleb. E que foi que Caleb disse aqui? Olha só, o verso 30, nós lemos assim, ó. Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse, subamos animosamente e possuímos a herança, porque certamente prevaleceremos contra ela. Nós vamos destacar dois pontos aqui, Caleb, e nós vemos aqui que ele disse, olha, vamos com alegria, porque esta terra nos pertence. Eu quero dizer para vocês nesta manhã que a salvação, a eternidade, ela nos pertence. Amém. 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 E nós temos que continuar sempre caminhando com alegria, com felicidade, e ter esse espírito que Caleb teve. Gente, não vamos olhar para as dificuldades, vamos olhar para as promessas que Deus fez para cada um de nós. Irmãos, o que aconteceu? Eu trouxe algumas considerações do Espírito Profecia que diz assim, olha, foi a fé em Deus mostrada por Caleb que deu coragem para ele. E ele falou diante do povo, vamos subir que essa terra, ela nos pertence. Não vamos ficar com medo, porque digamos assim, o que está em nós é maior do que está lá fora. É Deus. Todo fiel soldado de Cristo, ele tem que ter força, coragem para vencer os obstáculos que muitas vezes parecem impossíveis na nossa vida espiritual. Entende? Muitas das vezes os obstáculos parecem impossível a gente conseguir ultrapassar as barreiras, porque às vezes eu mesmo coloco dificuldade na minha fé. Se Deus disse andai por aqui, eu tenho que andar por aqui. Se Deus disse para o povo, aí, olha, a terra ela nos pertence. E Caleb disse, digamos assim, Caleb falou para eles, por que não vamos ter medo? Se é promessa de Deus, então vamos acreditar. E eu quero falar para vocês as seguintes palavras, que as promessas de Deus, elas são fiéis e verdadeiras nossas vidas. Se um dia Ele prometeu voltar para nos buscar, Ele vai voltar. Amém? Amém. Ele vai voltar. Se Ele prometeu que o céu nos pertence, é a promessa de Deus. Enquanto os duvidosos falaram de impossibilidade, enquanto tremem. Existem pessoas que duvidam de que Jesus Cristo vai voltar. Existem pessoas que duvidam que Deus pode fazer um milagre na sua vida. Existem pessoas que duvidam que nós não temos direito à salvação em Cristo Jesus. O que está escrito aqui na palavra do Senhor é fiel e verdadeira. Não são palavras minhas, não são palavras dos autores que escreveram. Foram inspiradas por Deus e o próprio Deus falou para eles. Como Caleb, irmão, nós devemos ter outro espírito na nossa vida cristã. Caleb, ele teve um espírito, nós temos que ter outro espírito. Os espias, eles se embaraçaram o caminho, trouxeram um relatório triste. Desanimador. Como é que o povo naquele momento começou a se sentir? Deus nos trouxe até aqui para a gente morrer na mão daquele gigante. Deus nos quer nos dar essa terra prometida. E muitas das vezes, amado, nós passamos por alguma dificuldade na nossa vida espiritual e às vezes nós questionamos contra Deus, reclamamos, murmuramos, Senhor, por que isso? Por que que isso está acontecendo? Mas nesta manhã Deus está nos dizendo que nós devemos ter outro espírito, que nós devemos
acreditar, porque a palavra do Senhor nos diz: eis que estou convosco todos os dias até a consumação. Amém. Essas são as palavras de Deus. Embora as pessoas talvez digam para você que você não vai conseguir, que Deus não está olhando para você, que Deus te abandonou, que às vezes as pessoas digam para você que Deus é esse que você serve, que você está passando por aflições, por lutas, mas creia e acredite que em breve Deus tem o melhor para você. Amém. Acredite que em breve Deus vai fazer maravilhas na sua vida. Amém. Caleb, irmãos, teve esse espírito. Gente, por que vamos ficar com medo? Quantas pessoas, às vezes, abandonam os caminhos do Senhor porque tem medo de enfrentar a realidade espiritual. Tem medo de acreditar que Deus pode fazer maravilhas. Se a palavra de Deus diz que o anjo do Senhor acampa ao redor daqueles que o homem o teme, é verdade, amém? Por isso, gente, nós temos que acreditar nisso, que o anjo do Senhor, ele acampa ao nosso redor. Ele acampa ao nosso redor. Eu passei por uma experiência quando eu estava trabalhando. Eu vou só resumir: o nosso ônibus foi assaltado. Três indivíduos entraram no ônibus, um ficou numa coisa, o outro ficou recolhendo. Ele limpou praticamente todo o ônibus, que eu estava sentado lá na parte de trás. E o assaltante parou na minha frente, olhou para mim e foi embora. Não me levou nada. Amém. Isso foi em dezembro, estava me preparando para me casar. Não levou nada. Depois eu fiquei sem graça. Bateu na mulher que estava atrás de mim, que estava do meu lado, roubou ele. Por Deus, mas ele parou assim, olhou para mim e deu as portas. Aí eu agradeci a Deus, né? Imagine, irmãos, aí a gente duvida que Deus é capaz de fazer maravilhas na nossa vida. Entende, irmãos? Deus, ele está pronto para poder nos abençoar. Às vezes, irmãos, quantos talentos estão se enferrujando na igreja? Quantos talentos estão se enferrujando porque não acredita que Deus é capaz de fazer? Vocês hoje veem eu pregando, mas eu tinha vergonha. Eu tinha vergonha. Eu me lembro, quando entrei para a igreja lá mesmo, no salão desse, se lembra, né? Era do lado. Aí o parecido irmão Magno, né? Magno. Ele disse: eu vou botar você pregar. Eu não faço não, por favor, não faço não. Até que um dia aconteceu. E um sermão de meia hora eu preguei em 15 minutos. Li ele todinho. Minutos, quando eu saí de lá, parecia que jogava um bote d'água em cima de mim, né? Estava tudo molhado no suor. E dali as coisas foram acontecendo, pela misericórdia de Deus, não é isso? Então, irmãos, às vezes, quantos talentos estão sendo enferrujados na igreja? Porque eu não acredito que Deus é capaz de fazer maravilhas na minha vida. Não foi que Isaías disse: Senhor, eis-me aqui, envie-me. Porque quem nos capacita é Deus. Imagine se Josué tivesse medo. Imagine se Josué dissesse: não, não vamos não, gente, porque nós não temos condições. Mas lembre-se de uma coisa: Deus é o Senhor dos Exércitos. Não é assim que diz o Salmo 46? Deus, ele é o quê? O nosso refúgio, fortaleza e socorro bem presente. E ele mesmo nos diz, Jeremias: buscar-me-eis e me achareis quando buscar de todo o vosso coração. Então acredite nisso. Então não enferruje, não enterre seus talentos. Coloque para fora, trabalhe na casa de Deus. E tenha no seu coração um espírito novo. Não se permita transportar fardos imposto por outros. Não dê ouvidos a espíritos enganadores. Não dê ouvidos àqueles que não querem ver a sua vitória. Somos mais que vitoriosos em Cristo Jesus, é porque a vitória é nossa por eternidade. Amém. E o inimigo sabe disso. Então, seria a voz dos espias covardes, aqueles que às vezes querem impor sobre você um fardo que Deus não impôs. Como faziam os judeus no passado, por isso que Jesus questionava com eles, eles mesmo instituíram mais de 65 leis que eles mesmo não podiam cumprir. E Deus diz: vocês cumprem aqui o mandamento que fala sobre o amor de Deus, mas o amor ao próximo vocês não têm. Ninguém podia fazer nada de sábado, benefício nenhum. Jesus disse: que isso, gente? Vocês estão fazendo da palavra de Deus, do mandamento de Deus, um fardo. E os mandamentos de Deus não são pesados.
E muitas das vezes, irmãos, eu mesmo me condeno, achando que Deus está me repreendendo, achando que Deus está me castigando. Não, Deus é amor. Pode até te repreender pelo erro seu, mas lembre-se, Deus está pronto para abrir os celeiros para nos abençoar. Amém. Amém. Eu tenho que acreditar. Necessitamos, irmãos, de Calebes. Necessitamos de Calebes que abram o caminho. Não é assim que nós aprendemos em Hebreus 11, verso 1? Sem fé é o quê? Impossível agradar a Deus. Então eu tenho que ter fé, confiança. A minha esposa, ela diz que eu tenho uma fé abusada. Eu sempre acredito que vai acontecer. Eu sempre acredito, né? E às vezes eu falo, pois vai acontecer e Deus vai nos ajudar. Não é naquele momento, mas é que Deus ajude. Então nós temos que confiar em Deus. Não é nós tentarmos a Deus, não é isso? Às vezes as pessoas acham que para obter a bênção tem que fazer sacrifício. Sacrifício de oferta, subir montanhas, correr perigo, nada disso, irmão. Basta apenas você se ajoelhar e invocar o nome de Deus e crer no poder de Deus. Deus está te ouvindo. Mas às vezes as pessoas acham, como ensino muito por aí, não, você tem que determinar, você tem que dar uma oferta. Deus não se passa para ganhar com Deus, não se faz. E às vezes as pessoas se iludem por isso. Você não precisa também ficar correndo atrás de Deus. Deus está aqui nesse momento, amém? Amém. Amém. Deus está na sua casa. Amém. Deus está contigo. Como é que você fala isso, pregador? O nosso corpo é o quê? O templo do Espírito Santo de Deus. E Deus se faz presente na nossa vida. Não precisa, irmãos, fazer como muito ensino por aí, ficar se martirizando. Alguns rituais místicos que faz, alguns credos religiosos aí. Não há necessidade disso. Deus, irmãos, Ele está pronto para nos ouvir. O cego de nascença no tempo de Jesus, o que foi que ele disse? Filho de Davi, tem misericórdia de mim. E Deus não ouviu ele? Não ouviu? Ele poderia imaginar alguma vez na sua vida que ele estaria um dia de frente com Jesus? Ele nunca poderia imaginar. Mas ali estava de frente com Jesus. Jesus perguntou para ele: o que queres que eu faça? Sabia que às vezes Deus está perguntando para mim e para você: o que queres que eu faça? Mas às vezes é minha condição pecaminosa, às vezes é minha incredulidade, às vezes eu não tenho coragem de falar com Deus. Converse com Deus. Fale com Deus. Não é assim que Jesus nos ensina? Entra no seu aposento e converse com Deus. Mas como pregador, no seu orar, sabe sim. É só você abrir a sua boca e começar a conversar com Deus. E você vai ver, amado, como você vai começar a sentir a presença de Deus ali junto com você. Como você vai ver que Deus, Ele vai te dar a resposta. Imaginemos se agora aqui nessa experiência que nós temos no livro aqui, Caleb e Josué. Imagine que muitos temos que ter esse espírito novo de Caleb. Necessitamos, irmãos, de pessoas que abram o caminho, de pessoas que mostrem para a gente que Deus é Deus. Deus é Deus. Os pioneiros da nossa igreja. Em 1844 teve aquele grande desapontamento. Imagine se aquele grupo tivesse desistido como os demais. Imagine. A profecia dizia: importa que profetize outra vez. Mas eles não se deram por vencido. E aquele grupinho ali, junto com a irmã White, eles começaram a orar, começaram a clamar a Deus. Ela diz nas vigílias da noite, e Deus foi abrindo, e Deus foi mostrando para eles. Hoje, nós não estaremos aqui. Não é isso? Hoje, não teria essa grandiosidade da obra de Deus que incomoda aqueles que não acreditam nos mandamentos de Deus. Não é isso? Incomoda. E hoje, para quem não sabe, os seus Espíritos têm convertido muitas pessoas. E eu sou Deus. Imagine, irmão, tivesse desistido. Imagine se Caleb tivesse desistido. Imagine se eu, na minha vida cristã, estou passando por luta, por aflições, eu desisto. Se eu desistir, eu estou dizendo que Satanás é meu Deus. Mas se eu continuar firme, eu digo que meu Deus é poderoso. Amém.
Amados, eu já tenho algum tempo na caminhada cristã, mas quando eu comecei, foi com lutas. Era só eu na minha família que era, me tornei adventista do sétimo dia. Só eu. Não assim discriminando. Viemos num sistema religioso bem rígido, um catolicismo, bem rígido mesmo. A minha avó que me criou, não tenho pai nem mãe, não fui criado com pai nem mãe. A minha avó que me criou era doida que eu fosse padre. Ainda chegou botando no seminário, mas não deu certo não. Não deu certo, foi lá no Paraná. Não deu certo. E Deus tinha outros planos melhores, né? Foi com dificuldade para arrumar emprego, questão do sábado. Isso naquela época, em 84. Quantas coisas eu vi negativas, quantas humilhações eu passei na família, mas eu acreditei no que está escrito aqui, ó, na palavra do Senhor. Amém. O Senhor é contigo. Amém. O Senhor é com cada um de vocês aqui presente nesta manhã. Amém. Então, irmãos, nós não podemos ficar dando ouvidos àqueles que são covardes, que querem facilidades na fé, que querem trilhar as portas largas, não querem trilhar a porta estreita que conduz o caminho da eternidade. Temos, irmãos, que permanecer firmes no caminho. Amém? Amém. Temos que permanecer firmes. Eu costumo ver sempre dizer alguma mensagem minha, temos que aguentar o tranco em nome de Jesus, que a gente Amém. Vai chegar lá. Amém. Não é isso, irmão? É com luta mesmo, é com sacrifício. Nós vamos chegar lá em nome de Jesus. Amém. Temos que permanecer firmes nesse caminho, embora o relatório do mundo não está favorável para nós. Está favorável? Não. Não. Não é isso? A violência cresce o quê? Cada dia mais. Os desprezos. Está escrito na palavra do Senhor, 2 Timóteo 3, verso 1, que nos últimos dias sobreviriam o quê? Tempos difíceis. Tempos trabalhosos. Que dificuldade, né, irmãos, que nós temos para trazer o pão de cada dia para a nossa família. 3 horas, eu levantar 3 horas da manhã. 3:30 eu saí de casa. Andava 10, 15 minutos. E às vezes estava animado lá, a bala comia solta lá, e eu passando, né? Então, irmão, há dificuldade, mas a palavra do Senhor diz, os que me honram, eu honrarei. Amém. Então, eu tenho que crer nisso. Embora outras pessoas, irmãos, estão tirando as suas próprias vidas, que desanimaram com o mundo. Quantas pessoas também estão se afastando do caminho do Senhor, porque desanimaram com Deus, perderam a fé. Perderam a confiança. Veja a experiência de Jó. Veja a experiência de Jó. Vocês estão estudando a lição, perdão, nós estamos estudando a lição sobre os apóstolos. Veja a experiência de Paulo, apanhou, não foi? Na minha terra, fala, tomou um couro comigo, né? Lá, o rei mandou pegar ele mesmo de chibatada. Ele disse, e ele louvava a Deus por isso. Estevão foi apedrejado, no momento Estevão era apóstolo, no momento tornou profeta, que ele viu a glória de Deus. Então, irmão, o pastor Bulão sempre fala, os homens podem tirar tudo de você, mas não vai tirar a fé que está dentro de você. Amém. Porque você crê no Deus verdadeiro. Então, irmãos, embora o mundo não nos ofereça nada, mas Deus nos oferece muito mais que a salvação eterna. Muitos espíritos, irmãos, estão prontos para podermos destruírem a nossa fé. Quantos espíritos estão prontos aí para poder destruir a sua fé? Não. Sai dessa igreja que se aceita religiosa, você, né? Não é assim que fala? Não, isso aí não tem poder. É uma igreja fria. Tem poder sim, porque é Deus que está aqui. Amém. Não é isso? E às vezes as pessoas confundem, né? Histerias e aqueles movimentos todos com o poder de Deus, amados. Lembre-se sempre de uma coisa, Deus, Ele está presente todos os dias na nossa vida. A serva do Senhor diz que todos os dias nós somos abençoados por Deus. Amém. Todos os dias nós somos abençoados por Deus. Só em você sair de casa, para ir para o seu trabalho, seus filhos para a escola e voltarem, são salvos, é um dia você dar um glória a Deus. Amém. Deus, irmão, está sempre do nosso lado. Embora, como eu falei, o mundo não está favorável. Mas vamos continuar caminhando firme em direção à Canaã Celestial.
Caleb, irmãos, não se deteve. Ele viu pedra nas mãos dos espias. Ele viu que algo de errado estava acontecendo. Mas ele acreditou e confiou em Deus. Ele disse, gente, vamos lá, porque isso aí nos pertence. A salvação nos pertence, irmão. Não é o que diz a palavra do Senhor? Guarde a tua coroa para que ninguém a tome. E Jesus mesmo disse, ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. João teve uma visão que diz o quê? Perguntou o anjo para ele, perguntou para o anjo, quem são esses aí? Ele disse, esses aqui, eles vieram de grande tribulação. E está escrito também lá, esses aí, aqui está a paciência dos santos e guarda os mandamentos. Quantas pessoas perderam a perseverança ou paciência? Quantos irmãos, nossos irmãos, perderam a fé? Às vezes por bobeira, às vezes por capricho, e se esqueceram de confiar e de colocar as suas vidas nas mãos de Deus. Quantas pessoas, irmão? Quantas pessoas dão ouvido aos espias que estão com pedras nas mãos para poder nos atacar, para poder destruir a nossa fé? Lembre-se de uma coisa, esses não vêm em nome de Deus, eles vêm em nome de Satanás. É verdade. O que vem em nome de Deus, irmãos, ele vai te ajudar a caminhar mais uma milha na fé. Amém. O inimigo, irmãos, está escrito na palavra do Senhor, ele veio para roubar, ele veio para destruir, mas o Filho do Homem, Jesus, ele se manifestou para destruir as obras do diabo. Amados, Caleb, ele viu isso na mão. Tentamos, irmãos, tenhamos o mesmo espírito de Caleb. Vamos ter esse mesmo espírito de Caleb, um espírito animado, um espírito feliz, um espírito, irmãos, que está aguardando a volta de Jesus. O apóstolo Pedro mesmo disse que os nossos corações, eles têm que se arder. O que quer dizer isso? Ele tem que ficar feliz, porque Jesus, irmãos, já está voltando. Em breve, nós iremos vê-lo despontar nas nuvens dos céus para levar a sua igreja. Será que hoje, nesta manhã, eu estou falando para alguém? Eu fui. Não entendi nada. Não entendi nada. Fui de novo. Nada entendi. Fui outra vez, já fui mais sóbrio. E me entreguei para Jesus. Amém. Esse é o Deus que e de lá eu conheci a Igreja Adventista. Comecei em outra denominação. Entendeu, irmão? Deus, ele faz maravilhas e às vezes as pessoas duvidam que Deus pode realizar maravilhas na sua vida. Os meus vizinhos, os meus colegas, ninguém acreditou que eu larguei tudo. Até o espiritismo eu frequentei. Joguei tudo fora, daqui tudo fogo, joguei tudo na água. Faltou jogar a geladeira fora também junto. O nordestino ele é bom para isso. Não tem decide, né? Não tem conversa fiada melhor, não é isso? Verdade. Não é assim, irmão? É. Não é? É. E quando eu me tornei adventista, larguei tudo na igreja lá também. Larguei namorar, larguei tudo para lá. Não quer vir, então fica para trás. Não é isso, irmão? É. Aqui está, nós temos esse espírito de Caleb, confiar em Deus. Eu fui chamado de doido, fui chamado de aproveitador, que minha avó ficou doente. Então, só coisa boa e ruim ao mesmo tempo. É, mas Deus, ele... Hoje estamos aqui com a honra e glória. Amém. Desculpe, irmão. Deus, ele é maravilhoso. Não é isso? Deus é maravilhoso. Tenhamos, irmão, esse mesmo espírito de Caleb. Agora, os conselhos básicos para nós aqui, baseados nesse texto. Nós devemos olhar para a frente. Nós devemos olhar para a frente. Não olhar para trás como fez a esposa de Ló. Devemos olhar para a frente. É assim que diz a palavra do Senhor. Olhar para o autor e consumador da nossa fé, que é quem? Cristo Jesus. Outro item. Nós devemos confiar em Deus. Devemos confiar em Deus. Você confia em Deus? Se me responder não, tá? Você confia em Deus? Nós devemos confiar em Deus. Ah, pregador, mas está acontecendo isso, né? Alguns itens aí na minha família. Confirmos que Deus vai fazer maravilhas. Amém. Essa semana mesmo passei por uma experiência com minha nora. Meu filho me ligou, pai, me ajuda a levar a
Nádia no hospital, buscar ela que está aqui no Pedro II, não tem médico, vamos embora. E nós fomos. Foi para um lado, não resolveu nada. Voltamos no outro dia para a clínica, lá em Campo Grande. Resumo, ela foi atendida, fez o exame e no exame não deu nada. E antes do dia nós oramos pedindo a direção de Deus. Amém, irmão? Amém. Então nós temos que confiar. Nós devemos enfrentar os desafios. Deus falou alguma vez para você que nós iríamos ter vida fácil? Não. Não. No mundo tereis o quê? Aflições. Aflições, mas tereis o quê? Bom ânimo, porque eu venci e vós vencereis. Amém. Deus é louvado por isso, né? Então devemos enfrentar os desafios. Aí ensino por aí facilidade, prosperidade, né? Se aceitar Jesus, você vai ganhar um apartamento, eu não ganho. Né? Você vai ganhar um carro novo, não novo, não comprei, mas é semi-novo. Deve comprar com suor, né, Pedro? É verdade. É com suor, diz lá a palavra do Senhor, com suor do teu rosto comerás o pão dessa terra. Não é isso? Então, irmão, nós devemos enfrentar o desafio. Outro item importante, não desanimar. Não desanimar jamais. Não é isso? Não desanimar. Eu sou, pela misericórdia de Deus, sou líder lá na igreja. E a gente vai visitar as pessoas. Ah, eu estou desanimado. Vou largar tudo. Mas que isso que houve? Não, estou desanimado, não quero mais nada. E vai por aí afora. O diabo gosta disso, né? Gosta. Você desanima, né? Ele gosta disso. Irmão, venha para a igreja, mesmo pulando de um pé só. Amém. Venha para a igreja com lágrimas, com o coração partido, mas venha. Que aqui você vai ver um milagre acontecer. Amém. Você vai ver a manifestação de Deus. Então não desanime, porque, irmãos, já está bem próximo a nossa salvação. Amém. Porque a palavra do Senhor mesmo diz, quando essas coisas estiverem acontecendo, olhai para cima, porque a vossa redenção está próxima. Glória a Deus. Nós, meus pastores, quando eu falo isso, eu vou falar. Nós, irmãos, temos que correr na nossa veia o DNA de Cristo Jesus. Ó, amém. Vem correr aqui o DNA para ver o nosso coração. Amém. Ah, não vamos olhar para os obstáculos, problemas, não desanimar. Outro item, não ter medo. Não tem medo de enfrentar o... Quem é o personagem? Satanás. Né? Não ter medo de enfrentar ele. Porque a palavra de Deus mesmo diz, sujeitáveis, pois, a Deus, resistir ao diabo e ele fugirá de vós. Amém? Amém? Resistir a ele, resistir mesmo às tentações, às perturbações e não ter medo de enfrentar. Não se igualar também ao desanimado. Fuja dele. Não, Jesus. Amém. Fuja desse desanimado, desse que só tem palavras de derrotas, não é isso? Só tem palavras que dá até náusea, né? Pra conversar com pessoas sem desanimar, mas não gosta. É verdade, negativo. Né? Então você tem que se igualar àqueles que querem ir para a eternidade com Cristo Jesus. Amém. Aqueles que vai ver um dia uma igreja aqui. Amém. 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 Eu preguei num grupo, vou falar o nome dele. O Pedro é conhecido do Reinaldo, lá em Vasconcelos. Eu preguei lá, os irmãos estavam meio desanimados porque eles foram comprar um terreno e não conseguiram. A pessoa disse que para a igreja não vendia o terreno. Vendeu para outro. Eles ficaram tristes. O irmão, né, o irmão Fernando, ele conversando comigo, ele pediu para mim, né, incentivar os irmãos para a experiência que eu tive lá no quilômetro 34, 35. E eu virei para ele e falei, irmãos, olha só, não desanime. Porque quem sabe que aqui mesmo, nesse local, é o plano de Deus que vocês abram a igreja. Já fizeram oferta à dona da casa? Irmãos, hoje a igreja lá, no local de agradeço a Deus pelas palavras que Ele nos deu, nesse né? Então, às vezes, nós não devemos se igualar ao desanimado. Não. Porque esses desanimados, me perdoe a sinceridade, eles não estão com o Espírito de Deus. Amém. Né? Amém. Então, irmãos, se nós temos na nossa vida, para concluir, vamos ter esse Espírito novo de Caleb na nossa vida. Amém. Vamos nos abalar com as dificuldades que talvez tenhamos enfrentando. Não vamos nos abalar. Vamos continuar firme na nossa fé, caminhando, cantando, se alegrando. E quando Jesus voltar, irmãos, nós estejamos prontos para poder recebê-lo. Amém. De maneira nenhuma, irmãos. Vamos, sabe por quê?
Porque as promessas de Deus, ela é fiel e verdadeira. Amém. Ela é fiel e verdadeira. Algumas pessoas duvidam. Mas o que Deus prometeu, irmãos, Ele vai cumprir. Amém. Jesus disse para os seus discípulos o que? Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai é o quê? Muitas moradas. Se assim não fosse, eu não vos teria dito. Porque onde eu estiver, estejais vós também. Eu acredito, irmãos, que Jesus está ansioso para vir buscar a sua igreja. Eu acredito que Jesus está querendo se movimentar. Mas tem que haver plenitude do tempo, tem que haver o cumprimento das profecias. E as profecias, irmãos, elas estão se cumprindo diante dos nossos olhos. Elas estão se cumprindo, está apontando para um só evento, como nós aprendemos, que é o maior acontecimento dessa história do Senhor, que é a volta de Jesus. Então, amados irmãos e igreja, não desanime em nome de Jesus. Confie nas promessas de Deus, porque Ele é fiel e verdadeiro. Como eu falei para vocês, toda essa história que eu contei aqui para vocês, falei, às vezes na nossa vida, nós passamos e nós somos provados por Deus.